Oi, a live da matemática hoje GA, retas e pontos. Hoje uma live um pouco diferente do que a gente está acostumado a fazer. E é isso aí. Faz os 5 da de pontos. Ó, já estão pedindo uma galera colando na grade aí. Epa! A Giovanna Morales já está aí. Pedro Henrique. Eu vou focar hoje, vou procurar fazer dentro da proposta da prova, tá? Pra gente não perder muito tempo, não ficar muito enrolado, tá? E aí, Thaís Morilha, Henrique Miyashiro, tá bombando hoje, hein? Hoje o negócio tá bravo aqui, hein? Helena, tá aí, Helena Beatriz e Kelmi, Gustavo Ferreira, Tainá Cabral, e aí, tudo certo? Tudo tranquilo? Isso. Vê se a voz tá legal, se tá um volume razoável. Apesar que não tem jogo hoje, então só tem a voz. Vai ficar tranquilo, não vou nem gritar muito, vou falar de boas aqui. Beleza? Então, vamos começar então. Vamos lá, vamos começar fazendo revisão. E aí, Maria, Lívia, Gilmodo, hoje vai ser para cumprimentar essa galera, vai ser animal. Hoje vai demorar, só para cumprimentar. Para cumprimentar vai demorar mais que a própria live. Bom, então, só para a gente começar aqui. É, deixando bem claro algumas coisas, né? Se você não tiver pré-estudado, vai ficar meio complicado essa live. Ela não vai adiantar muito, não, tá? É para quem já tem, adiantou um lado, tá? Eu vou focar mais naqueles exercícios que a gente vai trabalhar perto da prova, tá? Assim, um esquema parecido com a prova, tá? Eu não vou fazer todos os exercícios, senão a gente vai terminar quando? Né? Não vai dar para terminar hoje, né? Então, eu creio que vocês têm que dormir para amanhã fazer a prova, beleza? Vamos começar então. Tá chegando aí o Pedro Morales, o Matheus, a Luan Yoshihara, Gabriel Chefia, Danila, Matheus Gonçalves, Matuza. Beleza. Tá da hora a voz? Ótimo, beleza. Voz tá de veludo? Tá beleza. Beleza, pessoal. Salve, ST Corporation. Os nossos de sempre estão aí prestigiando, e é isso aí, vambora. Enzo, salve Enzo! Áudio beleza, tá tudo ok então. Vamos começar então essa bagaça aí. Primeiro, eu vou colocar aqui para vocês as fórmulas que nós vamos usar na prova amanhã, eu sei que vocês já devem estar sabendo, né? Leandro Bottacini. Então, eu vou começar aqui, ó, falando da distância entre pontos. Então, você tem dois pontos A e B, a distância é a raiz quadrada de xB menos xA ao quadrado. Mais yb menos yA ao quadrado. Isso aqui é a distância entre pontos. Eu vou focar em alguns exercícios aqui que serão relevantes para a prova, tá certo? E um deles, sem dúvida nenhuma, é o exercício número 1. Eu coloquei aqui o de geometria de retas, mas depois eu faço esse de retas. Eu vou colocar para vocês aqui, eu vou adicionar para vocês aqui o de pontos, o número 1 de pontos. Eu vou fazer com vocês esse exercício agora. Vou lá buscar esse exercício. Vamos lá que eu já vou montar para vocês. Vamos localizar aqui. Eu já mando, a gente já começa fazendo o esquema da live de matemática. Pontos 1. Deixa eu colocar para vocês aqui, deixa eu ampliar. Eu vou ampliando, eu vou focar naqueles que eu acho que são principais, beleza? Tudo bem, os senhores confiam em mim? Os senhores confiam em mim? Então, beleza. Vamos começar do 1 aqui, ó. Esse aqui é o primeiro, é o da Fudeste. Já vou começar com o da Fudeste. Então, é o seguinte. Esse primeiro exercício, ele diz o seguinte, ó. No plano cartesiano, os pontos 1 e 0 e menos 1 e 0. Eu acredito que eu já fiz em algumas salas isso daí. São vértices de um quadrado cujo centro é a origem. Qual é, no caso, a área do quadrado? Deixa eu diminuir aqui para aparecer tudo, né? Qual a área do quadrado, certo? Então vamos lá, eu vou colocar para vocês aqui como que a gente faz isso. Eu vou primeiro eu vou desenhar, vou fazer o desenho aqui para vocês enxergarem como é que funciona essa brincadeira. Então ele funciona assim, ó. Muita gente desenha isso aqui equivocadamente, tá? Eu vou desenhar e vou mostrando para vocês. Bom, então é o seguinte, você tem lá a primeira aqui seria do de pontos. Deixa eu ver. Ah, eu acho que eu peguei aqui. Deixa eu ver se está tudo certinho aqui. Só para complementar. Ah, beleza, vamos lá.
Então é o seguinte, esse primeiro exercício ele vai dizer assim para você que você vai ter que fazer um quadrado onde esses valores aqui, o A, ele tem um ponto, no caso, menos 1 e 1 e 1 e 0. Então vocês vão fazer o seguinte, ó, vou desenhar aqui no plano cartesiano para vocês. Os senhores vão observar como é que vai ficar aqui mais ou menos o desenho, tá? Não vai estar com aquela precisão. Mas o quadrado ele vai formar isso aqui, ó. Eu já vou mostrar para vocês. Ele vai ficar uma coisa mais ou menos assim, ó. Isso é um quadrado, tá certo? E aí você vai pensar no seguinte: a diagonal dele, que seria essa medida que está aqui, ó, vai ser L raiz quadrada de 2. Então quer dizer, olha isso aqui. L raiz quadrada de 2 quer dizer, esse quadrado que eu estou desenhando, esse que está no losango, né? Quando ele está falando dos vértices, significa que esses pontos são os vértices. Esse que eu vou anotar aqui de azul. Ó. Eles são os vértices. Então aqui você tem um quadrado. Então como é que a gente vai resolver isso? Como eu sei que a distância daqui até aqui, esse ponto, no caso, esses dois pontos, vale 2, né? Porque daqui até aqui é 1. Da lá a parte de baixo também é 1. Então vale 2. A diagonal vale 2. Então, no lugar da diagonal, eu coloco 2. Vai ficar L raiz quadrada de 2. Então, vai ficar nesse formato aqui, ó. E aí, eu vou passar dividindo o raiz de 2. 2 sobre raiz quadrada de 2. Ele vai ficar nesse formato aqui. Depois, eu vou racionalizar. Quando você racionaliza, vai acontecer esse fenômeno. Racionalizando, vai ficar 2 raiz de 2. Então, um lado vai ficar 2 raiz de 2 sobre 2. Opa, deixa eu colocar certinho aqui. E depois disso, simplifico, vai ficar apenas raiz de 2. Aqui, ó. Esse exercício é o número 1 de pontos, tá? 1 de pontos. Feito isso, eu quero saber a área, né? Então, eu vou fazer aqui a área desse aqui, que vai ser, no caso, a área de um quadrado é o lado ao quadrado, não é isso? E vai ser raiz quadrada de 2 ao quadrado. Ou seja, a área é 2. Então, a resposta final é 2. Certo? Deu para focalizar, ficou legal aí, pelo menos? Salve, João Vitor! Confiando? Beleza, Helena, pode confiar então, tá certo? Então, ó, o primeiro exercício, que é um de pontos, eu queria que vocês soubessem, né? Esse exercício ele vai ficar dessa forma, tá? Quem quiser aí parar, depois pausar, né? Em algum momento lá, vai estar 9h55, 9h56, próximos dos 10 minutos, podem anotar aí. Quem quiser anotar o tempo que está cada exercício, né? Cada exercício resolvido, que eu vou dar um tempinho aqui. A resolução dela está aí, ó. No caso da nossa lista aqui, a alternativa é B. Beleza? Mas lá na hora, se na prova tiver, é lógico que nós não teremos questões alternativas, né? Só questões, dissertativas. Aí, no caso, vocês vão ter que fazer, deixar a resolução da forma que está aqui. Deu para entender? Ficou claro para vocês? Beleza, então tá ótimo. Beleza, salve o John Man aí. Viu o título da notificação, bateu aquela nostalgia. E aí, John Man, faz tempo, né? Matheus Balester Dibas. Dibas é de boas, eu entendo que seja isso. Beleza, então isso aqui ó, é um exercício que eu julgo importantíssimo para a gente fazer, certo? De pontos. Deixa eu pegar mais um exercício que eu julgo interessante para a gente fazer. Deixa eu só buscar aqui rapidinho nos meus apontamentos. Tudo bem? Beleza, vamos para o próximo exercício. GH Cruz. Fez e deu certo? Beleza. Dá para fazer por Pitágoras? Também dá, filho. Dá para fazer sim. Se você fizer por Pitágoras, também você vai conseguir chegar na resposta, né? É o mesmo esquema, vai funcionar beleza. Adriano Marque.
Fortnite? Hoje não vai ter Fortnite, cara. Hoje vai ser só isso. Dá para fazer pela fórmula? A fórmula que você está dizendo seria que fórmula que você está? Especifique essa fórmula. É, Luan, eu fiz com a fórmula da distância. Olha, para você calcular a área, né? Você pode fazer também. Dá para você calcular também, né? Dá para você fazer a fórmula, mas eu acho que esse jeito aqui talvez seja o jeito mais eficaz de se fazer, né? Talvez seja o jeito mais interessante, mais fácil de fazer, tá? Mas assim eu acho que fica fácil. Não sei para vocês. Eu acredito que fica fácil fazer assim. Beleza? Deixa eu ver o próximo aqui. Vamos ver as outras. Só um minutinho, eu já vou buscar lá outro exercício. Cadê? Os pontos. Vamos lá. Então vamos lá, vamos continuar. Beleza, deu certo. Se deu pela fórmula de distância, ok. Funcionou, perfeito. Também dá para fazer. Se você me apresentar das duas formas, tá ok. Beleza? Beleza. Vamos lá então. Vou ver um outro exercício aqui que eu acho importante para vocês. Certo. Então vamos lá. Esse aqui é um pouquinho mais trabalhosinho de se fazer. Pode ser o 2, tá? É o exercício 2. Deixa eu subir um pouco aqui. Eu vou colocar o 2 aqui pra gente, eu vou fazer com vocês, tá? Vai ficar aumentando aí, vai ficar tapando um pouco. Então o que que eu vou fazer? Eu vou colocar o exercício, eu vou dar um tempinho, eu vou deixar aí pra galera registrando e depois eu vou fazendo a resolução e vou tirando para ficar um espaço melhor, né? Até agora dá, até o 2 funcionou legal. Mas na hora que eu pegar as outras questões, vai ficar um pouco mais difícil de fazer. Eu não fiz picotadinho então, tá bom? Beleza. Vamos fazer um próximo exercício que eu acho muito interessante para vocês, que é o exercício 2. Dados os pontos A, menos 1 e 1, B, 5 menos 7, C, X e 2. Determine X sabendo que o ponto C é equidistante dos pontos A e B. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui no exercício 12 que vocês estão pedindo para mim. Eu estou fazendo aqueles que eu julgo mais relevantes, certo? E vocês falaram que confiavam em mim. Mas, vamos ver, deixa eu ver o 12 aqui. Vamos ver como é que tá o 12. O 12. Olha, o 12 dá para se fazer também, cara. Só que é o seguinte. Vamos lá. Vamos primeiro fazer o 2. Depois a gente vai para fazer esse 12 aí, certo? Tá ok? Eu vou falar o porquê e o motivo. Por que que eu estou fazendo esses. Vamos lá. A galera que está em peso é de São Caetano e de São Bernardo, 2S1, 2S2 e 2D1. Vamos lá então, vamos fazer o 2. Beleza, galera, é o seguinte. Esse exercício aqui, quando você tem os pontos A, menos 1 e 1, B, 5 e menos 7, C, X e 2, para determinar o X, sabendo que C é equidistante dos pontos A e B. Então, quer dizer, você tem que calcular, na verdade, deixa eu já colocar aqui na minha fichinha aqui, a distância. O que você vai ter que fazer é o seguinte: você vai ter que calcular a distância de A até C e de B até C. E elas têm que ser iguais, por isso que está dizendo que são equidistantes. Então vamos lá, exercício 2 de pontos. Eu já vou colocar para vocês aí, tá? Então vamos lá. A distância de A até C tem que ser igual à distância de B até C. Deixa eu pegar esse daqui, já vou colocar de canto. Deixa eu mostrar para vocês. Está aqui, ó. Deixa eu ajustar na câmera certinho aqui. Até acertar na câmera, meu filho. Está aqui, ó. Certo? Então, é isso que ele está dizendo no exercício, tá? Ele quer que você determine o x, sabendo que o c ele tem a mesma distância de a e de c. Então, o que a gente vai ter que fazer? Usar a fórmula da distância para os dois, certo? Então, vamos lá. Então, vamos lá. Vou colocar para vocês aqui. Eu vou escrevendo e vou colocando para vocês. Então, fica assim, ó. Vamos lá. Distância de A até C. A distância de A até C vai ser a raiz quadrada. Deixa eu pegar aqui no enunciado. Eu vou colocar aqui de A até C, eu vou colocar x mais 1 ao quadrado, porque vai ficar x menos menos 1 vai ficar x mais 1. X mais 1 ao quadrado, certo? Mais 2 mais 1 ao quadrado.
Porque menos com menos dá mais, certo? Então, isso vai ficar assim, ó. Raiz quadrada de x mais 1 ao quadrado mais 9. Isso daqui é a distância de A até C. Isso que eu coloquei aqui, ó. Distância de A até C. Certo. A distância de B até C vai ficar assim, ó. Raiz quadrada de x menos 5 ao quadrado Mais 2 mais 7 ao quadrado. isso aqui vai dar Raiz quadrada de x menos 5 ao quadrado, eu já ponho para vocês aí, beleza? Mais 81. Essa aqui é a distância de B até C. Então, deixa eu colocar para vocês aqui na tela. Ele vai ficar com essa cara aqui, ó. Deixa eu acertar isso aqui, ó. Ó, aqui é a distância de A até C, certo? E embaixo é a distância de B até C. Beleza? Dá para enxergar aí? Quer que aproxima mais um pouco? Se precisar, eu coloco um pouquinho mais para frente aí, ó. Tá, que eu vou ter que fazer? Eu coloquei direto o cálculo, tá, gente? Eu fiz direto para ficar mais fácil para vocês. Eu vou ter que igualar essas duas expressões, tá? Então, quando eu igualar essas expressões, eu vou fazer para vocês aqui, porque tá de ponta a cabeça a câmera, não vou poder ficar virando. Ai, ai, vamos lá. Olha lá, ó, tá falando aqui, ó. Ah, a 12 é muito difícil. Relaxa da 12, gente, que a 12 eu não vou usar ela, não, tá? A 12 ela vai usar um esquema de determinantes, eu não vou usar agora. Beleza? Eu não vou usar. Esse 12 você julgaria para importante para a prova? Não, a 12 não. Não, eu falei que era relevante, não, mas a 12 não. Na verdade, a 12 de pontos não, tá? Tem 80 assistindo, meu Deus do céu. 80, eu nunca tive uma audiência tão grande. Então, a 12 não é relevante não, beleza? O que vai ser relevante foram outras. Se eu falei a 12, me desculpe, a 12 não é relevante não. O que é importante aí são essas que eu estou falando para vocês. A 1, a 2 por enquanto. Daqui a pouquinho eu vou fazendo mais algumas para vocês, beleza? Todas que eu fizer para vocês hoje serão relevantes para a prova, beleza? Fiquem tranquilos. Beleza, então agora essa daqui, ó, o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que igualar os dois. Então eu vou ter que igualar, no caso aqui, eu vou pegar aqui, colocar para vocês em outra ficha. Qual que é o próximo passo? Eu vou igualar, deixa eu arrumar aqui para vocês. Então eu vou igualar agora, deixa aqui para vocês irem vendo aqui. Opa, vamos lá. Eu vou igualar aqui, no caso, o x mais 1 ao quadrado mais 9. Ele vai ser igual à raiz quadrada de x menos 5 ao quadrado mais 81. Então, ele vai ficar assim, ó. Certo? O que que eu vou fazer agora? Eu vou simplificar, na verdade, né? Eu vou elevar os dois membros ao quadrado e aí eu vou desaparecer com o radical. Quando você desaparece com o radical, ele vai ficar dessa forma, ó. X mais 1 ao quadrado mais 9 é igual a x menos 5 ao quadrado mais 81. Então, eu fiz isso, ó. Certo? Então eu eliminei as duas radicais lá, ficou isso aqui. Aí eu vou ter que fazer aquele desenvolver o produto notável, no caso ali, né? O x mais 1 ao quadrado, né? Que é o quadrado da soma. Então vai ficar x ao quadrado do primeiro, mais 2x, mais 1 ao quadrado, que é 1, mais 9. Do outro membro também farei a mesma coisa. Quadrado do primeiro, menos 2 vezes o primeiro vezes o segundo, que vai ficar menos 10x, mais o quadrado do segundo, que é 25. Mais 81. Então ele vai ficar assim, ó. Quadrado do primeiro, mais 2 vezes o primeiro vezes o segundo, mais o quadrado do segundo, mais o 9. No outro membro vai ficar x ao quadrado, menos 10x, deixa eu arrumar bonitinho para vocês aqui, mais 25, mais 81. Resumo da ópera, o que que eu vou ter que fazer aqui? Eu vou ter que simplificar algumas coisas e somar os elementos que são pertinentes aí. Então vamos lá. Eu sei que tem o x² nos dois membros, né? Então deixa eu tirar daqui.
Eu tenho x quadrado nos dois membros. Eu vou fazendo aqui na frente para vocês e depois eu vou virando, beleza? Então eu vou cortando aqui, ó. Esse x quadrado com esse x quadrado eu posso cancelar. Ele fica assim, ó. Certo? Então aqui embaixo vai acabar ficando 2x mais 10. Certo? Aqui vai ficar menos 10x. Eu somo lá, vai ficar 6, vai ficar 106. Ele vai ficar assim, ó. Certo? Ok. Beleza, mano. O pessoal tá acompanhando, tá entendendo, tá de buenas? Certo? Muito bem. Deixa eu ver aqui uma coisa, só pra gente acertar aqui a bagunça. Isso. O que que eu vou fazer agora? Eu vou pegar esse 10x e vou passar para outro lado. Então vai ficar assim, ó. Ficar 2x mais 10x. Passando para o outro lado, vai ficar 106 menos 10, que vai dar 12x igual a 96. Vai ficar assim, ó. Opa! 12x igual a 96. Eu vou passar o 12 dividindo. Então, quando eu passar o 12 dividindo, né, eu vou virar aqui. Então, x vai ficar 96 por 12. E vai dar 8. Então, a resposta seria 8. Certo? Aí seria a alternativa A, né? Vocês estão nervosos aí? Esse é fácil, faz o 8. Esse é fácil, faz o 8. Faz o 8, faz o 8. Vamos lá então. Beleza? Beleza, então. Então é o seguinte, deu para entender? Eu vou colocar para vocês a resolução aqui. Eu vou colocar já a resposta rapidinho, vou colocar aqui embaixo em vermelho, tá? Pessoal que quiser registrar, vou dar um tempinho aqui. X é 8, tá? Vou deixar aqui embaixo, ó. Deixar, galera, eu vou dar um tempinho para vocês. Eu vou dar um tempinho aí, tá mais ou menos no minuto 24. 24, registrem aí quem quiser ver a resolução do 2. Deixa eu até colocar para cá um pouco. A resolução do 2 está no minuto 24, beleza? 24 por aí. Certo? É o 2 de pontos esse aqui. Esse aqui é o exercício 2 de pontos. Eu vou até marcar aqui, ó. 2 de pontos. Os senhores podem ficar calmos aí, sem desespero, calmo, tranquilo, light, fiquem esplêndidos. Beleza? Tudo bem? Beleza. Quando fizer o 8, avisa pra gente voltar. Beleza, se quiser ir embora, pode ir embora, não tem problema. Certo? Eles só querem o 8. O 8 é o objetivo de vida deles. Vamos lá então. No próximo, vamos ver se o 8 é relevante. Vamos ver se o 8 é relevante. Beleza. Exercício 8. 6, 7, 8. Pessoal, o exercício 8 é um exercício que ele fala de baricentro. O baricentro você vai ter que calcular, as pessoas estão ansiosas pelo 8, você vai calcular o baricentro, você vai ter que calcular pela mediatriz, pela mediana. A gente vai fazer o 8 é bem grande. E o baricentro, eu não trabalhei baricentro com vocês, não coloquei forma de baricentro com vocês, tá? Apesar que o baricentro seria como se fosse a média aritmética de 3, né? Então, o 8 ele diz o seguinte, o 8 ele fala de você para você trabalhar, deixa eu colocar aqui na nossa, deixa eu ver se tá com 8 aqui, não, tem até o 5. Vou tirar a imagem 6 daqui. Vou colocar aqui. Eu vou falar os mais importantes, tá?
O 8 ele não é tão importante. Tá, beleza? Sabe, o pessoal quer saber que 8 é importante? Não, porque eu não falei de baricentro. Se eu não comentei de baricentro com vocês, eu não vou fazer. Beleza? O pessoal tá louco pelo 8 aí, mas dá para fazer de baricentro por baricentro. Apesar de você usar somando os 3 e dividir por 3, né? Somando os 3 valores da média e dividir por 3, né? Eu não vou usar ele, eu não vou trabalhar com ele. Eu vou trabalhar só os mais importantes e o 8 não é o mais importante. Certo? Tem na lista, dá para a gente fazer em um outro momento, mas eu não vou cobrar ele, porque ele é muito grande também, ele é muito extenso. Você vai perder muito tempo fazendo ele. Certo? Deixa eu ver um outro relevante. O pessoal, se o pessoal que foi embora por causa do 8, então pode ir tranquilo, porque não vou falar do 8, beleza? Se fizeram toda a lista, tranquilo, tranquilo. Vamos ver o próximo aqui. Vamos ver um outro legal para a gente fazer aqui. Deixa eu ver se eu acho aqui um da hora para a gente fazer de pontos. Deixa eu ver aqui um outro de pontos da lista. Deixa eu procurar aqui um exercício que é interessante para a gente fazer. Módulo. Ah, aqui, ó. Esse aqui é legal. Bom, esse aqui é o seguinte: é o exercício número. Deixa eu colocar aqui o exercício que eu acho relevante de pontos. O 13. Eu fiz o 12 também, né? O 12 também dá para fazer. Mas eu vou trabalhar com o 13 agora, certo? Eu vou fazer o 13, que o 13 é legal. Deixa eu colocar o 13 aqui pra gente. Eu vou procurar o 13 aqui, eu já vou colocar pra gente fazer o 13, certo? Então, vamos lá. O pessoal tem que ter um pouquinho mais de paciência aí. 11. Ah, o 12 não tá. Pera aí. Cancela aqui. O 13. Ah, a prova vai estar mais ou menos no nível da lista. Ó, o Gustavo está dizendo para esquecer o 8. O 8 não vai rolar. Segue o baile. 5 tá treta, hein? Eu vou fazer o 13 agora, beleza? O 13 é legal. O 13 é bacana para a gente fazer. Bom, o 13, quem está com o exercício 13 aí? Eu vou tirar isso aqui do esquema já. 13 é o seguinte. Eu vou desenhar a figura para vocês. Desenhar a figurinha para vocês. Vou desenhar aqui, porque eu tô sem a figura, eu não coloquei a figura para vocês. O A é 0,8. Já mostro para vocês, tá? O B é 0,18. E é isso aí, vamos ligar aqui. Ele quer calcular a área desse triângulo. Deixa eu colocar aqui para vocês virem na tela. Deixa eu me localizar aqui também, porque senão eu estou meio bagunçado com as coisas aqui. Deixa eu tirar esse daqui. Vem para cá. Deixa eu ver você. Pera aí. Aí, ó. Ele pede para calcular essa área. Esse aqui é o exercício 13, tá? 13 dá de pontos. Esse aqui é relevante. Bom, então é o seguinte. Eu não sei se eu já comentei com vocês sobre esse exercício. Eu não lembro se eu comentei com vocês. Então, ele está pedindo para você calcular a área do triângulo ABC. Como é que a gente calcula a área do triângulo ABC? Bom, área de triângulo, basicamente, é base vezes altura dividido por 2. Tá? Então, como é que a gente vai fazer isso para descobrir? Ele está dizendo outra coisa. Ele fala uma coisa mais relevante também, né? Ele diz que o triângulo é isósceles. Tá? Se o triângulo ele é isósceles, o que significa isso? Que a distância, no caso aí, do A até C é igual à distância do B até C, certo? Então, para você descobrir o X, daria para a gente, primeiro, para a gente descobrir, no caso, para você fazer base vezes altura, né? O que é interessante? Essa base a gente já tem, a gente já conhece a base. A base vai valer, no caso aí, 10, né? Porque a distância de 8 até 18 vale 10. Então, essa distância aqui, essa distanciazinha aqui, vale 10, certo? Basta eu descobrir quanto que vale aqui a distância até o x zero. Bom, nós temos algumas ideias aqui para se fazer, para descobrir, no caso, quanto que vale o x. Bom, não tem como fazer para o Pitágoras agora.
né? Fica complicado fazer, porque eu só conheço a medida e não conheço a medida da hipotenusa. Eu não conheço a medida da hipotenusa. Então, qual que é a única estratégia? Como ele fala que é isósceles, o que, que ele diz? Ele diz que é isósceles porque o A e o C é a mesma medida que o B até o C. Então, a distância entre os dois é a mesma distância. A distância, ela vale a mesma coisa. Então, se ela vale a mesma coisa, como que a gente vai fazer? Vai fazer assim, ó. Vou calcular, vou primeiro calcular aqui, ó. A distância de A até C tem que ser igual à distância de B até C. Isso aqui é o primeiro passo. Por quê? Se eu usar as expressões da forma da distância, eu descubro o valor de X. Se eu descobrir o valor de X, pronto, já sei da minha altura. Então, nós já conhecemos o quê? Nós conhecemos. Conhecemos a base. A base vale quanto? A base vale 10. Por que, que a base vale 10? Essa medida aqui, ó. Essa medida é a base 10. Falta achar a tal da altura, que seria essa medida aqui. Então, nós vamos fazer distância de A até C igual a distância de B até C. Vou fazer aqui, então, para a gente... Vamos copiar aqui, vamos fazer direitinho. Então, vamos lá. A distância de A até C será raiz quadrada de... Vamos lá. É, eu vou colocar aqui. É x e zero, né? X menos zero ao quadrado, certo? X menos zero ao quadrado. Mais 0 menos 8 ao quadrado. Então, essa distância vai ficar raiz quadrada de x menos 0 ao quadrado vai ficar x ao quadrado, mais, no caso, menos 8 ao quadrado, 64. Então, essa aqui é a distância de A até C. Deixa eu virar para vocês. O pá está aqui, ó. Beleza? É... Não, não é a B igual a C. Ele está dizendo isso? Deixa eu ver. Será que é isso mesmo? Eu acho que não. Vamos analisar direitinho aqui. Não, não. É isso mesmo. É a distância do A. É que está parecendo com outro exercício que eu fiz com vocês. Mas não é. É isso mesmo. Ele está falando assim, ó, que a distância de A até C é a distância de B até C. E A até C é igual à distância de B até C, né? Essa distância aqui, na verdade, tem... É isso mesmo, tá? Essas duas distâncias são iguais, tá? De A até C e de B até C. É isso mesmo, beleza? Podem ficar tranquilos, é isso. Deve estar confundindo com outro exercício. Então, vamos lá. Distância de B até C agora. A distância de B até C... Deixa eu ver, peraí. Isso. Opa. Ou não, peraí. Deixa eu dar uma olhadinha nesse exercício direito. Ah, é verdade, é de A até B. É verdade, tem razão, galera. Tô fazendo besteira aqui. É isso mesmo, tá lá. De A até B é de A até C. Isso, galera. Então, vamos lá. Foi mal aqui, hein? Então, vamos lá. Não é isso. Tá. Então, nós já temos a distância de A até B. Aqui é diferente. A distância de A até B. Agora, o enunciado é isso mesmo. A distância de A até B. Perdão. Mil perdões. Deixa eu arrumar. Deixa eu pegar outra folhinha aqui. Vamos fazer o negócio certo. Agora, o enunciado direito. Eu não estou vendo o enunciado direito. Só desenhei. Então, recapitulando. Pegando lá na figura, você tem lá a figura, vou desenhar rapidinho para vocês aqui. Então você tem aqui, ó, a distância. Espera aí. Então aqui seria o B e o A. E aqui é o C. A distância de A até B é igual à distância de A até C. Tá? A distância de A até C, se você for pegar e colocar para resolver aqui, é aquele esquema mesmo, tá? É... 10, né? A distância de A até B. E a distância de B até C. De A até C, desculpe. É igual a raiz quadrada de x ao quadrado mais 64. Eu vou igualar as duas. Então, a distância de A até B
Vai ser igual a distância de B de A até C. Certo? Distância de A até B. Opa, João Pedro, isso aí, filho. Ó, distância de A até B vale 10, tá? E a distância de A até C é a raiz quadrada de x ao quadrado mais 64. Então, agora está no grau. Agora sim, agora está certo. Certo? Tá ok? Bom, então vamos fazer o seguinte. Deixa eu virar aqui. Então vamos lá. Já que a raiz quadrada de x ao quadrado mais 64 é igual a 10, o que eu vou fazer com esse radical? Vou passar para lá. Eu vou passar para lá o raiz quadrada, né? Então vai ficar x ao quadrado mais 64, que é igual a 10 ao quadrado. Então, x ao quadrado mais 64 vai ficar igual a 100. Vou passar o 64 para lá, vai ficar x ao quadrado, que é igual a 100 menos 64. X ao quadrado vai ficar igual a 36. Ou seja, o nosso x, como é um valor positivo, né? Você olha na figura, vai ser igual a 6. Então, o x nosso é igual a 6. Certo? O que eu vou fazer agora? Como eu sei que a nossa área... Fala, Lara! Lara Buzo, muito obrigado. Mais um inscrito aí no nosso canal. Hoje tá bombando, hein? Hoje, sucesso esse canal. Então, continuando aqui, o x é 6. Então, o que vai acontecer? Se você olhar lá a figura, você vai ter a base que vai ser 10. E a nossa altura vai ser quanto, hein? Deixa eu colocar aqui. Vou colocar a figurinha para vocês. Ó, essa distância aqui, deixa eu botar primeiro aqui em caneta azul para diferenciar. 10. E aqui vai ser o ponto 6 e 0. Vai ficar assim, ó. Opa! Então, essa distância da base aqui é 10. E essa distância vai ser 6, ó. E a altura? A altura vai ser 6. Tá borrando essa caneta aqui, viu? Tá louco! Logo, a área vai ficar... Base, que é 10, vezes a altura, que é 6, dividido por 2, vai ficar 30. Então, a altura será 30. Eu vou me atrapalhar com essas fichinhas aqui, velho, porque fichinha não é igual a lousa, né, filho? A fichinha não é igual a lousa. Eu vou desenhar, peraí, deixa eu desenhar ele aqui, do ladinho, pra gente. Salve, Ademir Alface! Mais um inscrito aí. Hoje vocês estão escrevendo. Se eu fizesse live de matemática sempre, hein, filho? Esse canal já tá mais do que do Whindersson Nunes, filho. Se cuida, Whindersson Nunes. Então, olha só. Aqui você vai ter 10, certo? De base. Aqui você vai ter 6, ó. Deixa eu colocar bonitinho aqui. Opa! Deixa eu tirar esse feio daqui. Deixa eu colocar esse mais bonitinho aqui. Então, a área vai ser 30. Esse aqui é o exercício, só para lembrar, é o exercício 13 da lista de pontos. Essa caneta tá borrando muito. Essa é a resolução final, hein? Eu vou dar um tempinho aí. Deixa eu ver mais ou menos em qual posição. O que está acontecendo? Fala, Melissa. Tá perdida? Olha lá. Ó. É 40 minutos. Nos 40 minutos você tem o exercício 13 resolvido. Pode também, filho. O Vinícius falou uma coisa legal. Ó. Também pode calcular a área do triângulo maior e subtrair com o menor. Beleza? É isso aí. Certo? Pode ser também. Não tem problema nenhum, cara. Fica tranquilo. Dá para fazer da mesma forma, se você quiser, tá? Eu acho que assim é mais rápido. Certo?
Fala as mais importantes da lista, senhor. Estou falando os mais importantes da lista. Eu já falei o 1, já falei do 2 e já falei do 13. Então são esses daí da lista de pontos que é legal dar uma focada neles. Tudo bem? Bom, podemos começar então da lista de retas? Eu vou começar da lista de retas, tá? Então vai mais ou menos 40 minutos, você tem o exercício 13 resolvido. Ok? Eu vou deixar a primeira parte aqui para vocês. Deixa eu procurar, porque tá uma zona aqui, filho. Aqui, ó. A primeira parte tá aqui em cima. Deixa eu colocar aqui, ó. Da lista de pontos, a primeira parte. Da 13, né? E aqui está a segunda parte. Deixa eu ver se eu consigo colocar os dois na mesma tela. Não sei se eu vou conseguir, não, filho. Não sei se vai dar. Deixa eu ver se vai dar. Só se eu diminuir aqui a câmera. Deixa eu diminuir um pouco a câmera aqui. Tirar um pouco do efeito do zoom da câmera. Porque aqui é o seguinte, cara. Aqui é high-tech. Deixa eu dar uma diminuída aqui no zoom. Estão enxergando agora tudo? Dá para ver, né? Eu acho que dá para ver tudo aí, filho. Isso, dá para ver tudo agora. Certo? Esse é o exercício 13 de pontos, tá? Quem quiser anotar, tá mais ou menos 41 minutos, 42 minutos. 42 minutos mais ou menos, beleza? 1, 2 e o 13 são os mais importantes da lista de pontos, então. Exatamente, dona Thaís. São esses que eu disse. O 1, o 2 e o 13. Falou? É isso aí. Vamos agora para a lista de retas. Certo? Sei lá aqui. Beleza? Vamos para a lista de retas agora? Vamos lá, deixa eu ver aqui da lista de retas quais são os mais legais, os mais interessantes. Ah, só um detalhe. Não esqueça das fórmulas que eu vou colocar para vocês aqui. Deixa eu me organizar com essas fichas. Tem mais ficha aqui do que espaço, velho. Distância entre pontos. Ponto médio. Também não é nenhum segredo. Coeficiente angular. Agora vem a parte de retas, tá? Não é magia, é tecnologia. É isso mesmo, cara. É isso aí. Aff, não entendi nada desse. Ó, esse 3 é o seguinte. Você vai ter que igualar. Você vai saber a base que vai ser 10, e a distância entre o A e o C, você vai ter que fazer aquela formulazinha. X ao quadrado mais, no caso, a distância vai ser 8 ao quadrado. Vai dar x ao quadrado mais 64. Você vai igualar os dois. Vai passar para o outro lado lá o 64. Vai ficar x ao quadrado igual a 100 menos 64, que vai dar 36. O x é 6. Flaber, a prova está parecida. Tem algum exercício igual? Eu não vou falar. Não vou falar. Não vou falar. Eu estou indo nos exercícios que são bem parecidos, beleza? Amanhã você vai descobrir. Você vai ver se vai ter um déjà vu, se você vai sonhar com o exercício, tá? Beleza? Tranquilo. 1, 2 e 3, eu vou bem? Espero que sim. Tomara que você consiga fazer isso certo, né? E faça na prova certo também, viu? Beleza. Fala, Carlos Henrique. A não ser que Pitágoras faça um pedido ou direitos autorais. Daí o YouTube remove. Hoje não vai ter remoção. Hoje tá de boas. Live de matemática, uma live educativa. Vamos pra reta. Vambora. Vai, vamos lá. Vamos fazer de retas. Opa, tá caindo tudo aqui. Eita, nós, hein? Vamos lá. Pessoal, vamos fazer o exercício 2 da de retas. 2 da de retas. Deixa eu colocar aqui para vocês o exercício de retas aqui na tela para vocês, para todo mundo enxergar de uma forma tranquila. Opa, mais um aí. Deixa eu ver quem foi. Pera aí. Deixa eu ver, deixa eu ver. Elise Dalmazzi, aí, Elise. Finalmente inscreveu no meu canal, hein? Dá moralzinha pro teacher aí, valeu. Pessoal, vou fazer o 2 da lista de retas, tá? Deixa eu pegar aqui o 2, que o 2 é legal, o 2 é fácil, o 2 é light, o 2 é tranquilo. Lista de retas, o exercício número 2, deixa eu colocar ele aqui com mais calma, deixa eu ampliar. Deixa eu colocar aqui de uma forma maior para todo mundo enxergar o enunciado do 2. Um não precisa, beleza? Um tá tranquilo. Um não precisa. Vamos pensar aqui no dois. Dois. Esse aqui é muito tranquilo de fazer, gente. Quem errar esse exercício aí, tem
tem que apanhar com o gato morto até ele miar, beleza? Porque não é possível que você não vá conseguir fazer um desse. A equação da reta que passa pelo ponto 3 e menos 2 com a inclinação de 60 graus é... Bom, lá na prova, se tiver, não vai estar em forma de alternativa. Então, já sabe que é o estilo. Vou deixar bem claro que isso aqui são os estilos e exercícios parecidos. Não estou falando, ah, vai cair na prova igualzinho. Pelo amor de Deus, né? Estou falando que são exercícios e estilos parecidos. Estou dando uma orientada para você estudar, tá? Eu vou passar esse. Deixa eu dar mais uma olhadinha aqui. Deixa eu ver o outro aqui interessante. Dá para fazer também aqui o 5, também dá para brincar. Vou fazer o 5 também. Deixa eu ver um outro aqui também que dá para brincar. Eu vou fazer dessa lista o 2, o 5, o 6. Deixa eu ver um outro que é legal aqui. O 8. Esse aqui tem um pouco mais, hein, galera? Pera aí, tem um outro também que eu preciso falar. E o 3, cara. O 3 eu preciso falar também com vocês. Certo? E são esses que eu vou falar com vocês. Deixa eu marcar aqui para não me perder. Então eu tinha comentado para vocês que é o 2. Vou fazer o 2 com vocês. Vou fazer o 3 com vocês. Tinha comentado que o 5. O 5 eu vou fazer com vocês também. Eu vou fazer com vocês o 6. Deixa eu ver um outro. Deixa eu ver um outro aqui. O 8. Isso. Vambora então. Vambora. Tá perguntando do gato? Que gato, cara? Então, é isso aí, Maurício. Salve, Maurício. Tá inscrito, Maurício? Só vou responder pra você se você tiver inscrito no canal, senão não vou responder nada. Vinícius Guimarães, 2 é fácil. Beleza, opa, lá na privada, beleza. Então vamos lá, vamos fazer aqui no 2. Deixa eu ver quem tá aqui, vamos ver quem foi, o inteligente. Isso, salve Narriceto. Beleza, vamos fazer o 2 aqui, o 2 é moleza, o 2 é rapidinho. O 2 sai no, na urina. Então é o seguinte, ó, exercício 2. O exercício 2 é o seguinte, ele tá pedindo a equação que passa pelo ponto 3 e menos 2 com inclinação de 60 graus. Esse eu já comentei com vocês. Então, o ponto que você tem... Deixa eu fazer aqui. Deixa eu tirar esse exercício daqui. Deixa eu me organizar. Isso. Então, vamos lá. Você não tem noção da loucura que está aqui na minha mesa. Bom, é o seguinte. Você tem um ponto lá que é 3 e menos 2, certo? 3 e menos 2. Se eu estiver gritando, aí vocês falam, você está gritando. Isso, 2, 3, 5, 6 e 8. Isso, Giovanna Morales. Muito bem, já notou bonitinho? É isso aí. Então, olha só. Esse daqui é o ponto que passa pela reta, tá? Ele fala da inclinação. A inclinação que ele dá pra gente é de 60 graus. Só que todo mundo sabe que a gente precisa calcular para a equação da reta. Sempre vou ter que colocar aqui para vocês. A equação da reta, ela é dada por Yo-Yo Michoxô. Lembra do Yo-Yo Michoxô? Yo-Yo Michoxô. O Yo e o Xô, o Xoyo, é o ponto que está contido na reta, é um ponto em questão. O M é o coeficiente angular, que a gente vai ter que calcular ele se você não tiver. Como eu já havia dito a vocês também, o M, deixa eu ver quem está inscrito aqui de novo, que eu quero dar um salve para a galera. Alexandre, e aí Alexandre, salve, seja bem-vindo ao canal. Só não vai depois de se inscrever, hein, galera. Vocês estão escrevendo aí, se inscrevendo todo mundo aí. Depois vai... Acabou a live. Ah, vamos me inscrever. Aí não vale, né, velho? Aí não vai ser convidado pro churrasco de 1.000. Eu fiz uma promessa aqui, ó. Se fizer 1.000 inscritos, eu dou um churrasco pra galera que tiver inscrita, beleza? Isso é uma promessa, hein? Muito bem. Que é o seguinte. Eu vou ter que fazer o quê? Fazer o Yo-Yo Michoxô. Yo-Yo Michoxô. Tá? Bom, beleza. Eu conheço o Yo e o Xô, ou seja, o Xoio. Quem que é o Xoio? O Xoio é o 3 e o menos 2. Tá? Esse é o Xoio. Eu não sei quem é o Mi, mas eu sei a inclinação. O Mi, eu vou ter que calcular. Como é que se calcula o Mi? O Mi é a tangente do ângulo. Então vai ser a tangente de 60 graus. A tangente de 60 graus é o Mi. Então, a tangente de 60 graus é raiz quadrada de 3. Eu não vou nem perguntar para vocês que não tem aquela interação da sala, né? Qual que é, tal, né? Então, todo mundo sabe que a tangente de 60 é raiz de 3, beleza? Ok, então agora eu vou fazer o seguinte, eu vou substituir. Então, vai ficar assim, ó. Yo-yo. O nosso yo, ali no caso, seria o menos 2. Então, vai ficar menos com menos, mais 2. O Mi é raiz quadrada de 3. X menos o Xô. Quem que é o Xô? O Xô é o 3.
Certo? Então você vai ficar assim, ó. Yo-yo, mi, xoxô. Esse é o yo, esse é o mi e esse é o xô. Certo? Galera, é o seguinte. O que, que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer na forma reduzida. Reduzida não. Eu vou fazer na forma geral. A prova não está especificando. Se tiver na prova, vamos dar um exemplo que na prova tem assim, ó. Dê a equação da reta. Se você fizer a equação da reta, chegou nisso daí, ele só está especificando a equação da reta, para nisso. Certo? Pode parar, não precisa fazer o resto. Mas eu vou fazer na forma reduzida, não, na forma geral, que é como está na resposta, tá? Você pode deixar na reduzida ou deixar na geral, você que sabe, né? Então vamos lá. Olha, o bagulho tá bombando aqui hoje, hein? Lorena Barbosa. E aí, Lorena? Seja bem-vindo ao canal. Bom, é o seguinte. O que, que eu vou fazer aqui agora? Eu vou fazer a distributiva. Então vai ficar y mais 2. Vai ficar raiz quadrada de 3x. Menos 3 raiz quadrada de 3. Então apliquei aqui a distributiva. Ele fica assim, ó. Beleza? O que, que eu vou fazer agora? Vou jogar tudo para um lado e igualar a zero, ok? Então vamos lá, vai ficar assim, ó. Como eu já falei para vocês, eu tenho problema de toque, eu tenho que deixar o esquema para o x positivo. Então vai ficar assim, ó. Raiz quadrada de 3x. Vou jogar o y e o 2 para lá. Jogando o y para lá vai ficar menos y. Jogando o 2 para lá vai ficar menos 2. Menos 3 raiz de 3. Igual a zero. Só isso aqui já me satisfaz. E é isso que eu estou pedindo para vocês. Ficou estranho? Ficou. Fica estranho. De fato, fica estranho. Não fica uma coisa bonita, né? Tem lá o raiz de 3, raiz de 3. Mas não se aflige, é número. Salve, Gustavo Tênis! E aí, tudo certo, filho? A Verônica perguntou se é sempre tangente. Sempre é tangente, minha querida. Sempre é tangente, beleza? Ó, esse daí tá mais ou menos no minuto 53. Caramba, já tem quase uma hora de live. Caramba! Vou pedir hora extra lá pro singular, hein, velho? O negócio tá... Beleza? Tudo bem? Esse daqui é o exercício número 2, tá? Ele é tranquilo, né? Beleza? Tudo bem? Quando ele der o ângulo, é tangente. Exatamente. Quando ele der o ângulo, é tangente. Mariana Perina. Opa! Seja bem-vinda também ao canal. Galera, tá entrando em massa. Né? Deve ter quase mil inscritos já. Desse jeito aí, hoje eu chego a 1000. 89 assistindo, eu tô assombrado com a audiência. Cara, eu vou parar de fazer gameplay, velho. Vou só fazer exercício de matemática. Dá mais ibope do que... Muito bem. Às vezes quando eu tô fazendo live aqui, só tem uns 8, 5, às vezes 2 assistindo, eu e mais alguém. Né? Hoje tem 87, hein? 90. Cara, tá animal. Muito bem, beleza? Vamos partir pro próximo exercício. Quero ver o Renan resolver isso por regra de 3. E o Renan não tá aqui, né? Aquele canalha, né? Onde que ele tá? Vamos fazer aqui o exercício número 3. O 3, ele é enjoado, hein, cara? Eu vou colocar ele aqui. E é o seguinte, o que, que eu vou ter que fazer? Observe o gráfico das retas RS de equações 3x mais 2y igual a 4 e x mais my igual a 3, respectivamente. A inclinação da reta S é... Quando ele fala inclinação, não é bem inclinação, é o coeficiente angular, tá? Vamos lá, vamos resolver essa parada, então. Eu vou tirar essa parte aqui da tela, vou deixar um pouquinho mais para baixo, tá? Vou deixar só aqui e vou resolvendo com vocês. Bom, vamos lá. Então, vamos começar aqui com fé. Ele vai te dar duas retas. Ele vai te dar duas retas? Não, ele vai te dar uma reta. Não, ele vai te dar duas. Isso, ele vai te dar duas. Ele fala que a reta R... eu vou escrevendo para vocês aqui, vou virar. É 3x mais 2y igual a 4. Tem um barulho me incomodando aqui. Deixa eu ver se está tudo beleza no áudio aqui. Ação é o coeficiente angular. Beleza, muito bem, vamos lá. Essa aqui é a reta R, eu vou chamar a outra de reta S, beleza? Porque não tem nome. Mais MY igual a 3. O que, que acontece? Se você olhar aí no gráfico, quem estiver acompanhando da lista aí, vocês vão perceber que existe um ponto de intersecção.
O ponto de intersecção, deixa eu colocar aqui, ó. Vou colocar na tela para vocês virem. Deixa eu aumentar aqui, ó. Aqui, ó. O ponto de intersecção. Esse aqui tá pequenininho aqui, deixa eu dar um zoom. Pera aí, deixa eu dar um zoom aqui que a tecnologia predomina aqui nesse canal. Bom, filho, vamos configurar, filho. Vamos configurar? Não vai dar pau agora, né? Ah, vai tomar banho. Travou. Ah, não. Travou, não. Deixa eu colocar aqui. Não, amigo. Deixa eu colocar direitinho aqui com calma. Tá mexendo? Tá. Propriedades. Vamos configurar vídeo. Tá aqui. Eu vou dar um zoomzinho aqui. Esse é o máximo que eu consigo de zoom. Eu vou dar um zoom aqui, ó. Esse ponto que tá aqui é um ponto de intersecção. Que ele é um meio, vou até escrever aqui do lado para vocês enxergarem melhor. É A e meio. Esse aqui é o ponto de intersecção. Opa, cadê? Aqui, ó. Aqui, ó. Certo? Ele é o ponto de intersecção. O ponto de intersecção, um sistema, na verdade, não serve para quase nada. Ele só serve simplesmente para você descobrir pontos em comum. Quer dizer, a solução... Isso aqui eu tenho duas equações, certo? Eu tenho duas equações aqui, ó. Duas equações, duas expressões. Esse ponto que eu coloquei aqui, que é o ponto de intersecção, ele nada mais é do que o ponto de intersecção, que é a solução desse sistema. Então, quer dizer, esse A ele vai ser o valor de X e esse meio vai ser o valor de Y. Então, como é que eu vou descobrir o M? Porque ele quer saber o quê? Na verdade, a pergunta dele é a inclinação de S. Né? Vamos descobrir a inclinação de S. Como é que a gente descobre a inclinação? Primeira coisa, a gente descobre a inclinação isolando o Y. Tá? Então, vamos fazer assim. Ó. Vamos descobrir primeiro aqui. Deixa eu colocar a equação S aqui. Ó. X mais MY igual a 3. Como que eu vou descobrir a inclinação? Tá? A inclinação... Deixa eu até colocar aqui. Ó. Inclinação. A inclinação que ele diz aí seria o coeficiente angular, tá? Então, eu tenho aqui, ó, eu vou isolar o y, então vai ficar assim, ó, my igual a 3 menos x. Eu vou passar aqui o m dividindo, então y vai ficar, vou colocar o x para frente, vai, menos xm mais 3 sobre m. Então, a inclinação vai ser o coeficiente angular de S. Quem que é o coeficiente angular de S? É aquele cara que acompanha o X. Quem que está acompanhando o X? Ó, se você perceber, é esse cara aqui. Ó, quem não está enxergando é 1 aqui e o M embaixo. Então, o coeficiente dele, o MS, vai ser o cara que acompanha o X, que seria esse cara aqui, ó, menos 1 sobre M. Então, o ms vai ser menos 1 sobre m. Quem que eu vou ter que descobrir? Eu vou ter que descobrir quem que é esse tal de m aqui. Ó. Como que eu vou descobrir isso? Simples. Eu vou usar aquilo, o sistema, né? Que está aqui desse lado. E no lugar, eu sempre vou fazer isso, né? No lugar do x, eu coloco o a. E no lugar do Y, eu coloco o meio. Então, se a gente substituir esse A que está aqui, vou pegar essa primeira equação de cima, o R. Substituir, porque a solução é para os dois, tá? Esse A e meio, ele vai servir tanto para a equação de R quanto para a equação de S. Porque é uma solução do sistema. E o sistema nada mais serve para isso. Para descobrir ponto de encontro, para descobrir os pontos em comum, certo? Então, como que a gente vai fazer isso? Deixa eu tirar essas palhaçadas daqui, que tá uma bagunça aqui. Bom, então vamos lá. Eu vou primeiro descobrir, eu tenho que descobrir o A. Puta, meu, e o A? Quanto que vale o A? O A tá fácil de descobrir. Por quê? Porque é o seguinte, simples, se você substituir o A por X, o X por A, no caso, e o Y por meio, você vai descobrir. Então vai ficar assim, ó. Vou colocar lá 3 vezes A mais 2 vezes o meio, que vai ser igual a 4. Aqui dá para você simplificar. Então, vai ficar assim, ó. 3A mais 1 é igual a 4.
Deixa eu montar para vocês aqui, para vocês verem como é que fica. Vou passar 1 para lá, vai ficar assim, ó. 3A igual a 4 menos 1. Então, 3A vai ser igual a 3. Então, quanto que vai valer o A? O A é 3 dividido por 3, o A é 1, filho. Então, já descobrimos que o A vale 1. Então, esse ponto ele vai ser 1 e o meio. Eu vou dar um tempinho para vocês virem, para os senhores apreciarem. Esse momento está 1 hora e 1 minuto. Beleza? Faz a 7, por favor. Deixa eu ver se a 7 é relevante. Se a 7 não for relevante, não o faremos. Não, amiguinho, nós não vamos fazer a 7. Não precisa fazer, tá? Eu vou só nos mais importantes. Eu só anotei aqui os mais importantes, tá? Depois a gente pode discutir esse exercício em sala. Mas eu estou fazendo agora os mais importantes. E o 7 não inclui nessa lista dos mais importantes. Tudo bem, amigo? Não fique triste, não fique chateado. É isso aí, vamos apagar incêndio. Beleza. Vamos lá, próximo. Certo, fechou. O Renan tá aí. Opa, e aí, Renan? Achei que você tava foragido. Você não estava aqui no canal. Você ia fazer tudo por regra de 3. Aí não vale, né, filho? Mas tudo bem, vamos lá. Que é o seguinte, beleza, esse aqui é o primeiro passo, certo? Vamos continuar aqui. O que a gente faz agora? Depois que a gente descobriu o A, então eu sei que o ponto em comum aqui seria 1,5, certo? Então eu vou colocar numa outra folha aqui para ficar uma coisa mais clean. Esse exercício aqui é grande, precisava pegar fichários maiores, cara. Próxima vez eu vou usar uma lousa. 1,5, tá? Esse aqui é o ponto. O que eu vou fazer? Eu quero descobrir quem é o tal do M. Então eu vou pegar nessa expressão o S aqui, que tem o M. Eu vou fazer o quê? Eu vou substituir o x por 1 e o y por meio. E aí eu descubro quem é o tal do m. Então no s vai ficar assim. Ó. Deixa eu montar o s aqui do jeito que está. Eu já entrei com ele com tudo. Para vocês irem apreciando o exercício. O que a gente vai fazer aqui? Ó? Olha só. O x é 1 e o y é meio. Então se eu substituir esses dois caras aqui, o que vai acontecer? Eu descubro quem é o m. Certo? Então vamos lá. Então vai ficar assim, ó. O x é 1. Deixa eu montar para vocês. Lê Denoni. Oi, Lê. Tudo certo aí? Espero que esteja curtindo a nossa live. Olha só. No lugar do x eu coloco 1. Mas no lugar do m eu não vou colocar nada ainda porque eu não descobri. E no lugar do y eu coloco meio. Isso aqui vai dar igual a 3. Certo? O que a gente vai fazer aqui agora? Como eu tenho um m sobre 2 aqui, é um denominador, eu vou sair fazendo, multiplicando por 2, tirando um mmc. Então vai ficar 2 vezes 1, isso vai ficar 2, mais m igual a 6. Então ele vai ficar assim, ó. Porque eu multipliquei o 2 por 1, tem gente que pergunta para mim isso aqui direto. Eu estou tirando o mínimo, então estou dividindo por de baixo, multiplicando pelo de cima. Ou melhor, multiplica direto por 2 aqui. Ó. Multiplica por 2, multiplica por 2. Então vai ficar 2 mais m igual a 6. Isso vai me dar o m igual a 4. Opa, achei o m. Achei o m. Como eu quero o m igual a 4? Então, como o nosso ms... Deixa eu até ver onde, quanto que vale o ms aqui, que eu estou perdido aqui, filho. Ah, o nosso ms lá é menos 1 sobre m, né? O que eu vou fazer? Substituo lá no 4. Então, o nosso ms será igual a menos 1 sobre 4. Resposta final é isso. Menos 1 sobre 4. Deixa eu colocar tudinho aqui para vocês, ao contrário aqui. A resposta está aqui. Ó. Opa, a resposta final é essa. Certo. Queria o 15 também? Você tá com 15? Deixa eu ver o 15 aqui. Ah, não, galera. Ó, eu esqueci de falar para vocês, meus amiguinhos. Da lista de retas, eu acho que avisei algumas salas só. Da lista de retas, só podemos fazer até o 9, tá? Porque depois vem perpendicularidade, que é o assunto que a gente está trabalhando hoje. Eu não vou cobrar ele,
porque nós começamos recentemente a trabalhar esse assunto. Então não vai cair na prova, beleza? Fiquem tranquilos, é até o 8 do 7, tudo bem? Beleza? Vamos fazer então agora o 5? Estão perguntando da 7. Galera, a 7 não vou fazer a 7, não precisa fazer a 7. Ô, Feveríssimo, para de perguntar, cacete. Eu não vou fazer a 7 nem Cezinha, tá? Vocês vão te catar. A 7 não vai cair, falou? Vai encher o saco de outro. Beleza, muito bem. Vou fazer aqui a próxima. Próximo exercício. Ele está mais ou menos 1 minuto e 6, 1 minuto e 5, tá? A resposta dessa 3 aí. Eu acho que a 3 talvez seja a mais longa de todas. Mas vamos fazer a 5? Deixa eu ver a 5 aqui. Vamos ler junto. Opa, não, não. A câmera fica aqui, fica aqui. Aqui, ó. Deixa eu subir aqui. Ah, tá no outro vídeo. Pera aí que eu vou fazer com o outro. Tá no outro aqui, ó. Delete. Era até 8, exatamente. É até 8 só, filho. Deixa eu ver aqui a imagem, vou pegar o outro de retas. Deixa eu só localizar aqui, galera. Beleza. Eu vou fazer aqui a 5 agora, né? Eu posso até fazer a 7, mas vocês não vão ter trabalho nenhum com ela. Vou fazer a 8, fazer a 5 agora. Certo? 5. A equação da reta que passa pelo ponto 1 e 1 e forma um triângulo isósceles com os eixos coordenados é... É isso aí? É isso. Vamos lá, então. Vamos ver, então, qual é que é. Vamos resolver esse exercício. Deixa eu pegar outras folhas aqui, meu fichário. Esse aqui é o exercício 5 da retas. Exercício 5. Retas. Vamos lá, vamos começar. Eu disse que é até a 8, tá bom? A 9 não cai porque é perpendicularidade. Se você ler a partir da 9, você vai ver assim, ó, seja um ponto tal que é perpendicular a R. Essa 9, as outras vão cair tudo na próxima prova. Então, do 9 em diante, a gente vai estudar, vai continuar com essa lista aí, vai entrar outra que é para a próxima prova, beleza? Beleza. Daqui a pouco eu faço a 8, relaxa aí, fica light. Vamos lá. Então é o seguinte, ó. Se ele está dizendo que... Eu vou desenhar para vocês aqui, para vocês terem uma ideia como é que funciona o esquema, tá? Deixa eu desenhar primeiro para a gente entender o exercício, tá? Aqui, vamos lá. Ele fala assim, ó. É a equação da reta que passa pelo ponto 1 e 1, tá? E forma um triângulo isósceles com os eixos coordenados. Bom, se ele passa pelo ponto 1 e 1, eu vou desenhar ele aqui e vou virar para vocês. Esse ponto está aqui, ó. Vou fazer de conta que esse ponto aqui é o 1 e 1, tá? Então, esse ponto aqui é 1 e 1, tá? Certo? Tá aqui, ó. Então, a ideia é essa. Forma um triângulo isósceles. Se ele é um triângulo isósceles, o que que acontece? Ele quer a equação da reta. É muito simples esse exercício, tá? Então, quer dizer, ele fala que passa pelo ponto 1 e 1, que garante que o quê? Esse ângulo aqui é de 90. Então, esses dois lados que nós temos aqui, este lado aqui e esse outro lado aqui, é só usar um pouco o raciocínio. Eles são iguais. Então, ele é metade de um quadrado, na verdade, né? E esse cara que está aqui, que é a reta que você quer, é uma reta que, na verdade, seria a diagonal desse quadrado, né? Então, se você parar para pensar, se aqui tem 90, quanto que tem cada ângulo interno? 45, né? Então, significa que esse ângulo que está aqui fora, que é o ângulo que a gente tem que ler, ele vale 135 graus. Ah, professor, por quê? Porque esse ângulo daqui, ó, esses dois ângulos, é de 45 graus. Esse ângulo aqui, ó, 45 graus. E esse aqui também. Porque ele é isósceles, meu amigo. Certo? Então, como que a gente vai ter que fazer? Lembrando que o coeficiente angular da tangente tem que ser no sentido anti-horário, sempre, tá? Então, é o seguinte, a 10 não vou fazer, Mel. Já falei que não cai a 10, Mel. Tá louco? Oi, Júlia, dá um toque nela, bate nela aí pra mim. Zica da Galáxia, salve! E aí, vamos lá. Você já comecei a corrigir AT? Eu não, nem comecei ainda. Tem AT? Teve AT já? Teve, né? Teve.
Corrigi ainda não. Depois eu corrijo. Bom, vamos lá. Então, o que, que acontece aqui? A pessoa pergunta até aqui, filho. Muito bem. Então, é assim. Como eu quero encontrar a equação da reta, eu vou ter que usar ioiô mi xoxô. Ioiô mi xoxô. Aqui, ó. O nosso shoyu nós temos. Quem que é o nosso shoyu? É 1 e 1. Então, eu sei que quem a gente precisa encontrar? O M. Então, vamos lá. Vou pegar outra folhinha aqui, vou virar para vocês. Vai ficar assim. Ó. O nosso ponto seria o 1 e 1. Então, o nosso 1 e o nosso 1, esse cara aqui é o Shô e esse cara aqui é o Yô. Shoyu. Falta achar o M. E o M nada mais é do que a tangente de 135 graus. Bom, vocês estão aprendendo com o Gugu. O Gugu já explicou para vocês. O Rogerinho também já explicou para a galera de São Bernardo que a tangente de 135 é como se fosse a tangente negativa de 45 graus, porque ele é côngruo lá no primeiro quadrante. Então, a tangente de 135 nada mais é que menos 1. Logo, fica fácil agora só substituir, né? Então, vai ficar y menos 1, porque é ioiô. O mi é menos 1. Xô, menos 1 aqui também. É um monte de menos 1. Ele está falando aqui a equação da reta, né? Ele está dando aqui na forma geral, né? Então, vamos fazer. Então, vai ficar y menos 1, que é igual a menos x mais 1. Eu vou jogar todo mundo para um lado aqui, tá? E eu sou problemático, como eu já falei com o x. Pode deixar o x negativo, mas eu vou deixar o x positivo. Joga para ela, vai ficar x, né? Mais y, mais, no caso aqui, vai ficar menos 2, igual a zero. Então, a equação que ele quer da reta, que faz com o triângulo seja isósceles, seria esse, ó. X mais y menos 2 igual a zero. Então, mais ou menos no minuto, 1 hora e 13 minutos, é a nossa a resposta do exercício número 5. Deixa eu até colocar aqui. 5 de pontos. Beleza? Opa, deixa eu aumentar aqui direito. Vou deixar um pouquinho na tela para vocês. Você bugou, Beatriz? Ó, Beatriz, é o seguinte. Vou falar rapidamente aqui. Você tem aqui a figurinha, deixa eu desenhar para você aqui. Eu vou virar aqui para você explicar para você direitinho. Ele quer a equação dessa reta. Eu vou chamar de reta R, tá? Deixa eu colocar aqui a reta R. Ele quer a equação... Opa, aqui, ó. Opa, vamos botar bonitinho aqui. Isso. A luz é um pouquinho melhor, né? O bicho tá feio o negócio aqui. Vamos lá. Então é o seguinte, ó. A reta que ele quer é essa aqui, ó. Essa reta aqui, ó. Certo? Então, para você encontrar a equação da reta, você precisa do quê? Ioiô mi xoxô. Tá? Vamos devagar. Fazer devagarzinho. Ioiô mi xoxô. Tá? Como eu tenho ponto já, ele fala que passa pelo ponto 1, então o nosso xoiô tá aqui, ó. Tá? Então, para você ter o ioiô mi xoxô, o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que fazer o seguinte. Eu vou ter que, como primeiro já tem o Yo e o Shô, eu preciso achar o M, o Mi. O Mi, quem que é o Mi? É o coeficiente angular. É a tangente do ângulo. Qual que é a tangente de 135? A tangente de 135, virando aqui, ó, é menos 1. Deixa eu virar bonitinho, colocar bonitinho aqui. Opa, aqui, ó. A tangente de 135 é menos 1. Então, você já tem o shoyu e você já tem o M. Já tem todos os ingredientes. Você vai fazer o seguinte. Você vai fazer o y menos 1 é igual a menos 1 vezes x menos 1. Substitui. Né? Eu fiz aqui a distributiva. Então, ficou menos x mais 1. Joguei tudo para um lado, igualei. Ficou x mais y menos 2 igual a zero. Deu para entender? Fernanda Farão, você está entendendo alguma coisa dessa matéria para me explicar? Pô, agora, Verônica. Ô, minha filha. Mais ou menos, Ami. Acho que consigo explicar sim. Beleza, então você está entendendo. Obrigado, Fernanda. Me ajuda aí, velho. Me ajuda aí, porque vocês têm que estudar antes. Deixaram para estudar na véspera, né? Eita, nós, hein? Beleza, ó. Deixa aí mais ou menos 1 minuto e 16. Está tudo explicadinho. Ah, por que de 135? Boa. Pergunta do Henrique Gomes. Porque é o seguinte, senhor Henrique. Ó, dá uma olhada aqui, ó.
Ele fala que ele faz um ângulo isósceles, triângulo isósceles, né? Com o eixo, os eixos coordenados, que são esses dois caras aqui, ó. Esse eixo e esse outro eixo. Como é triângulo isósceles, né? Significa que a hipotenusa tem que ser maior, tá? A hipotenusa é sempre maior num triângulo. Então, essa medida aqui tem que ser igual a essa. Então, você tem o que aí, na verdade? Se você tem 90 aqui e esses dois lados são iguais, significa que esses dois ângulos são iguais. É metade de um quadrado. E quando você traça a diagonal de um quadrado, se é na bissetriz, ele é a bissetriz, se ele vale 90, né, cada ângulo interno de um quadrado, ele vai ser 45. Então, se aqui é 45, o ângulo que você tem que ler, sempre para você fazer o M, você sempre vai ter que ler esse cara aqui, ó, com 135 graus, que é sempre dando sentido anti-horário. Então, qual que é a tangente de 135 graus? É menos 1. Tá certo? Você sempre vai ler no sentido anti-horário. Beleza? Então, Fernando, é isso. Ó. Por que a tangente de 135? Porque aqui dentro é 45 e o que falta para completar 180 aqui? 135. E sempre vai ler no sentido anti-horário. Beleza? Deu para entender? Como eu quebrei aquele cano? Os caralho, como você quebrou aquele cano, Flávio? Eu não sei que cano que você tá falando, velho. Você tá falando de um cano, eu não tô sabendo, não. Conta essa história direito. Beleza? Aí você usa o Yoyomi Shosho e aí você tem isso daqui. Ok? Beleza, menos? Vamos lá, vamos fazer o próximo, então. Os caralho. Os caralho. Cadê o canal de caminhão Chusa? Canal de caminhão Chusa. Vamos ver aqui então. Qual que é o outro que eu falei para vocês? O exercício número 6, é isso? Isso, beleza. Vamos lá. Vamos subir no 6 aqui. Ó. Universidade Federal do Pará. Opa, Mariana Moreira. Salve, Mariana. Muito obrigado pela inscrição aí. Hein? Espero que vocês não saiam da inscrição. Faça a inscrição. E deixa aí pra gente chegar logo no 1000 pra fazer aquele churrasquinho maroto, hein? Tudo bancado, hein? Tudo bancado pelos nossos patrocinadores. Bom, vamos lá. Entendeu agora, né? Beleza. Vamos fazer o 6? O 6. Então vamos lá para o 6. O penúltimo exercício importante. Penúltimo exercício. Vai ficar assim, ó. Exercício 6. A lista de retas. Esse exercício aqui é um exercício interessante, ele é fácil de fazer, tá bom? Pessoal, para lembrar, eu vou colocar aqui alguns lembretes para vocês, só para a gente lembrar bonitinho como é que funciona. Porque eu sou um professor, procuro didática. Tá? Não vai zerar não, filho. Não vai zerar não. Para com isso. Vai zerar. Vai zerar nada. Vamos lá, deixa eu procurar aqui. Bonitinha a posição relativa. Ah, tá. Posições relativas agora. Então vamos lá. Primeira recomendação. Deixa eu tirar aqui. Ó. Primeira coisa. Recomendado. Deixar na forma reduzida. Certo? Segunda coisa. Comparar os coeficientes angulares e lineares. Quem são os angulares? Aquele que acompanha o x. Quem são os lineares? Aquele que está sem ninguém. Certo? Lembrando que isso é uma função afim. Tá? Vocês viram a função afim no ano passado. Em funções, tá? Então vamos lá. Como é que a gente faz esse exercício 6? Você tem duas retas. Ah, só um detalhe. Eu esqueci de colocar para vocês. Espera aí. Posições relativas entre retas agora. Vamos lá. Se são paralelas, pode acontecer duas coisas. Elas podem ser paralelas distintas. Quando elas são paralelas distintas? Quando a inclinação delas são diferentes. Então vou dar um exemplo simples aqui, ó. Eu tenho aqui, ó, duas retas paralelas distintas. Essa vermelha e essa preta. Tá? O que que acontece? A inclinação delas é a mesma. Elas estão inclinadas da mesma forma. Certo? Só que os coeficientes angulares, os lineares, se eu tivesse aqui um eixo, iriam cortar em pontos diferentes. Então, o que que acontece? O MR e o MS, que são os coeficientes angulares, são iguais. E os lineares, que é aquele que corta no Y, são diferentes. Você tem paralelas distintas.
Paralelas coincidentes, quando tem uma em cima da outra. Quando tiver uma em cima da outra, tá? Elas são paralelas coincidentes. Quer dizer, elas estão no mesmo lugar. Estão no mesmo espaço geométrico. Mesmo lugar geométrico. Tá certo? Bom, quando elas são concorrentes, é simples de entender. Concorrentes é quando elas se cruzam. Elas estão assim, ó. Os coeficientes angulares. Aqui, ó. Coeficientes angulares, o MR é diferente de MS. Então, você vai ter que fazer o seguinte. Descobrir quem é o R de cada equação e fazer as comparações. Beleza? Os lineares, Júlio, os lineares são aqueles que estão cortando no eixo Y, tá? Então, deixa eu desenhar para vocês aqui, ó. Deixa eu desenhar. Fazer com desenho é melhor. Ó, deixa eu desenhar para vocês, ó. Você tem uma reta aqui, ó. Vou fazer a reta aqui. Então, aqui vai ser uma inclinação. O coeficiente, vou chamar de MR. O MR, ele vai ser a tangente desse ângulo. Então, você tem aqui o ângulo. A tangente desse ângulo vai ser o MR. O QR seria aqui o coeficiente angular. A taxa de variação. O QR vai ser o cara que está aqui, ó. Esse ponto que está aqui, ó. Esse cara aqui, ó. Então, vamos supor, se estiver cortando aqui no 3, se aqui for 3, então o QR vai ser 3. Certo? Esses que são os coeficientes lineares. Coeficientes lineares. Engraçado, vocês têm que estudar, caramba. Então, olha só, está aqui, ó. Beleza? Então, o linear é onde corta aqui. E o angular, você tem que calcular ele usando aquela fórmula magnífica, né? Que é o M, né? Que é o delta Y sobre delta X. Opa! Isso. Agora eu fiz certo. Variação de Y sobre variação de X. Voltando ao exercício. Então, olha lá. Vamos ler o 6 de novo. Você tem duas retas. Você tem a reta... Deixa eu tirar essas coisas daqui agora. Vamos lá. Então, você tem aqui a reta MX menos 5. Certo? Então, essa reta aqui eu vou chamar de R. E a outra reta que eu vou chamar de S vai ser 2Y menos 3X mais 1. Pessoal, pode perceber que essa reta R aqui, ó, ela já está na forma reduzida, porque o Y está isolado. Certo? Ih, tem um palmeirense aqui que tá causando aqui. Bom, vamos lá. Flávio me fez entrar na faculdade. Valeu, cara. É o André Souza Pontes. É verdade, André? Eu fiz mesmo? Valeu, cara. Flabex famoso até no primeiro ano. É isso aí, filho. Aqui é famosinho. Muito bem. Então, esse aqui está na forma reduzida. Esse de baixo não tá. Então, como que eu vou ter que fazer? Vou ter que transformar na reduzida. Então, a de baixo, eu vou ter que isolar o Y. Então, vai ficar assim, ó. Y é igual a menos 3 sobre 2x mais 1 meio. Pessoal, agora ficou na reduzida. Agora sim ficou legal, ó. Certo? Porque agora está na reduzida. Tá? O Y está isolado. Ah, professor, tem fração, não tem problema. Na reduzida pode ter fração. Tá? Bom, vamos lá então. Agora eu vou descobrir aqui. Ele está dizendo aqui que é paralelo. Então, se é paralelo, vamos entender o seguinte, ó. Então significa que a reta R ela é paralela à reta S. O que, que significa? Que o MR é igual ao MS. Então, quando ele fala que é paralelo, o coeficiente angular dos dois vale a mesma coisa. Tá? Tudo bem? Então, vamos descobrir aqui quem que é o MR. O MR é aquele que acompanha o X. Quem que está acompanhando o X aqui no primeiro? O M. Então, o nosso MR vai ser o M. Nesse segundo aqui, quem que está acompanhando o X? É o menos 3 meios. Certo? Então, como tem que ser paralelo um com o outro, quer dizer que o MR tem que ser igual ao MS, eu vou igualar. Quem que é o nosso MR? O nosso MR é o M. E o nosso MS é o menos 3 meios.
Então a resposta já está dada, meus amiguinhos. Está aí, ó. A solução é menos 3 meios. Tudo bem? Fala, Rodrigo. Bruno, HS, FPS. Fala aí, se o Corinthians ganhar de 1-0, pra geral, cara, não sei, vamos ver, né? Não sei se o Corinthians ganha não, mas vamos lá, né? A luta continua. Pessoal, a resolução desse exercício dos 6 de retas está mais ou menos no 1 minuto e 26. Quem quiser anotar, para depois voltar, precisar estudar mais um pouco. Beleza? Tranquilo? Vamos lá. Fala, Pedro Henrique Alves Lucas. E aí? Beleza? Tudo bem? Então, vamos lá. Falta só mais um para a gente concluir a nossa revisão. Acho que já deu legal, ó. 1h30. Puta, muito mais que uma aula, né, cara? Na verdade, eu acho que vai ser legal. Espero que vocês tenham compreendido. Se não entendeu, volta, dá uma olhadinha na resolução, dá mais uma estudadinha, né? E é isso aí. Vamos lá. Vamos fazer o último. Último exercício, o 8. O 8 ele é tranquilo também de fazer, tá? O 8, deixa eu voltar aqui. Eu vou ampliar aqui o 8. Vamos lá. Inclusive, eu acho que eu já cheguei a fazer, né? Deixa eu comentar aqui no 8. Deixa eu tirar aqui. Exercício 8. De retas, que é o nosso último exercício da live da matemática. Para que 2x menos y, deixa eu anotar eles aqui, ó. 2x menos y mais 4 igual a zero, que é uma reta, e eu vou chamar de reta R, depois eu coloco na tela para vocês, tá? Relaxa aí. E ax menos 2y é igual a menos c. Sejam equações da mesma reta, quer dizer, tem que ser iguaizinhos. Quais são os valores de A e C? Quais valores que eles têm que ter? Pessoal, está dizendo aqui equações da mesma reta, né? Certo? Faz uma dessa antes de cada prova? Eu até faço, cara. Vou fazer sim. Se eu ver que a galera vai curtir, se a galera continuar aí na pegada, a gente faz sim, sem problema. Sem problema, a gente pode fazer sim, beleza? É legal fazer isso aí, é uma revisão, né? Na verdade, né? Não é uma coisa... Bom, só voltando ao assunto. O que ele quer dizer? Que eles pertencem à mesma reta. O que significa isso? Significa que tanto o MR é igual ao MS, como o QR é igual ao QS. Caramba, professor, e agora? Como que eu vou descobrir quem é quem? Então a primeira dica que eu vou dar, ó, isso aqui que é importante saber, ó. A dica que eu vou dar para vocês é a seguinte, primeira coisa que os senhores têm que fazer. Deixa eu colocar aqui na tela para vocês. Primeira coisa que os senhores têm que fazer. Deixar na forma reduzida, certo? Então vamos deixar aqui na forma reduzida. Como é que a gente deixa na forma reduzida? Eu vou deixar primeiro o R e depois o S, beleza? Então vai ficar assim, ó. Deixa eu colocar aqui para vocês. Vai ficar menos y igual a menos 2x menos 4. Passei o 2x para lá e o 4 para lá. Como está menos aqui, então vai ficar y igual a 2x mais 4. Tá ok. Beleza? Então essa aqui é a reduzida da reta R. Da reta S, eu vou fazer aqui embaixo, tá? Essa aqui é a reta R. Da reta S, eu vou fazer aqui embaixo. Está meio bagunçado porque a folhinha é pequena. Então, ficar menos 2y vai ser igual a menos ax menos c. Como está negativo, vou passar o 2 dividindo, vai ficar a sobre 2x mais c sobre 2. Tá? Então, essa aqui seria a segunda a equação na forma reduzida. Então, essa aqui é a reta R na reduzida. Essa aqui é a reta S, a reduzida. Tá aqui, ó. Certo? Esse 8 é importante, amiga. É importante, sim. É importante. Beleza? Bom, como eu tinha falado aqui do lado, aqui, ó, que o MR tem que ser igual ao MS e o QR tem que ser igual ao QS, o que significa? Que quem seria o MR?
O MR é esse cara que acompanha o X aqui, ó, que no caso que seria o 2. E o QR seria o 4. Certo? Quem está acompanhando aqui no S? O X é o A sobre 2. E aqui no caso, o QS seria o C sobre 2. Então o que a gente vai ter que fazer? Igualar. Então vamos fazer na outra folhinha aqui. Deixa eu colocar na outra folhinha aqui. Aqui, vou fazer aqui. Então vamos lá. Eu vou igualar o 2 igual a A sobre 2. E eu vou igualar o 4 igual a C sobre 2. Olha o que eu fiz aqui, ó. Porque esse cara aqui é o MR. E esse cara aqui é o MS. E esse cara aqui de baixo é o QR. É o QS. E esse aqui é o QR. E são iguais, né? Desculpa, estou fazendo besteira. Esse é o R, esse é o R e esse é o S. Agora sim. Pá. Fazer mais bonitinho. Deixa eu fazer outra folha. 2 igual a A sobre 2. Então, quanto que vai valer o A? O A vai valer 4. Vou passar multiplicando. 4. Certo? E agora, quando a gente fizer o 4 igual a C2, o que a gente vai fazer com os 2? Multiplicar, né? Então, C vai ser 8. Então, a resposta... 4 e 8. Deixa eu virar aqui. Vou tentar colocar tudo na mesma tela aqui. Deixa eu dar uma reduzidinha lá, não consegui da outra vez. Vamos ver se agora eu reduzo, né, filho? Aqui. Deixa eu diminuir aqui para ficar mais fácil para ver. Beleza, amiguinhos. Deixa eu só abaixar aqui um pouquinho. Esse aqui é o exercício 8 de retas, que também é muito importante para a prova. Ele está mais ou menos no minuto 1,33, 1,30, beleza? Tá? Tá, então o que, que eu fiz? Como você tem as duas, eu vou fazer a recapitulação rápida aqui, ó. Recapitulação rápida. 2x menos y mais 4 igual a 0 é uma equação, chamei de R. Ax menos 2y igual a menos c. Para você comparar, para você fazer as posições relativas, eu coloquei uma fichinha aí dizendo que você tem que deixar ambas na forma reduzida. Tá? E o que, que você vai ter que fazer? Verônica está perdida há uma hora, mas você é perseverante, Verônica. Eu vou lembrar de você, tá? Na hora de corrigir a sua prova. Tudo bem? Fique tranquila, dê mais uma estudadinha, pegue os minutos cruciais aí e tente refazer os exercícios, tá bom? Vamos lá então. Então o que eu fiz? Eu deixei os dois na forma reduzida. Então eu reduzi aqui, ó, isolando o y. Então, ó, menos y é igual a menos 2x menos 4. Aí eu fiz o sinal ficar positivo, obviamente que o y tem que ficar positivo. Então vai ficar y igual a 2x mais 4. Aí eu deixei ela na reduzida. Beleza? Esse que acompanha o x é o MR. E esse que acompanha ninguém é o QR. Eu fiz a mesma coisa na equação de baixo. Eu isolei o Y nessa equação aqui, ó. Então ficou menos 2Y é igual a menos AX menos C. Passei dividindo menos 2, né? Aí ficou Y é igual a A sobre 2X mais C sobre 2. Tá na forma reduzida, tá? Como ali a ideia tá falando que tá no mesmo, tá na mesma posição, no caso, está a mesma coisa, é a mesma reta, então MR tem que ser igual a MS. Então o que eu fiz? Eu igualei os dois. Então eu coloquei 2 igual a A sobre 2, aí eu passei o 2 multiplicando, deu 4A, e coloquei C sobre 2 igual a 4. Passei multiplicando, me deu 8. Beleza? Então está mais ou menos no 1,30, 1,33 isso daí, beleza? Vou lembrar de você também, está sofrendo? Não sofre não, maluco. Relaxa, fica bem. Fica bem, estuda bonitinho. Muito obrigado, Matheus, salvou, valeu, cara, muito obrigado mesmo. Eu queria agradecer a galera que participou, não vai dar pra falar o nome de todo mundo, que hoje foi bombástico, hein? Hoje não sei nem quantos que bateu aí assistindo. Queria agradecer vocês pela paciência, certo? Tô sabendo mais a matéria do Glenn que é do Flávio.
E dê uma estudadinha. Peço para vocês aí, pegue os minutos cruciais aí, dê uma olhadinha nos exercícios, refaça os exercícios com calma. É claro que a prova é logo ali, né? Então, vocês já teriam que estar no esquema aí, já bem esplêndidos já, tá? É tirar algumas dúvidas apenas. Esses são os exercícios que eu julgo relevantes para a gente estudar para a prova, tá bom? Claro que a gente fala assim, pô, vai ser igualzinho exercício? Não. Vai ter conceitos parecidos, a ideia é parecida. Então, é muito bacana quando vocês estudam antes. Então, tem que estudar antes. Sempre vou procurar fazer essas lives aí e agradecer vocês aí pela presença e pelas inscrições, certo? Valeu, muito obrigado. Se gostou, dá um joinha. Se não gostou, dá o dislike. Não tem crise, não. Tá tudo certo. Isso aí foi feito para vocês aí, para ver se vocês conseguem ir melhor na prova, tá? Não ia ter nada, tá certo? E acabou tendo essa livezinha. Acho que vale a pena. Foi legal, foi divertido. Curti fazer, beleza? Pessoal, um abraço. Valeu mesmo. Queria agradecer muito vocês. E espero que vocês tenham entendido, tá? Na próxima a gente faz também com um pouco mais de calma, mas já venham pré-estudados, tá? Se for aprender a matéria aqui em cima, fica difícil, beleza? Um abraço para vocês, valeu! Fiquem com Deus aí e continua seguindo o canal aí quem gostar de game, tá? A gente vai ficar jogando videogame aí, quem quiser entrar sempre, curtir, dar uma olhadinha lá, faz um view, dá um like. A gente fica jogando às vezes 4, 5 horas de jogo, não precisa ficar acompanhando as 4 horas, tá? Só dá uma olhadinha lá e dá uma. Um oi, e aí, pá, tchau, pode sair, não tem crise não, beleza? Valeu, galera, um abraço, valeu, tchau, tchau.